a todos, a todas. A gente está dando início a essa mesa Arquivos, Publicações e Curadorias, uma nova agenda historiográfica, que tem, acho que esse título já um pouco autoexplicativo, né? Se trata, então, de dar atenção a essas três vertentes de atuação do campo da arquitetura e do urbanismo. Antes de tudo, dizer que é uma alegria estar aqui com vocês, agradecer a presença dos que estão aqui conosco. Eu vou apresentar brevemente a mesa que foi pensada pelo Eduardo Costa e que nos convidou a participar dela, a minha, Joana Mello, no âmbito de um grupo de pesquisa do CNPq que a gente tinha na FAO, na FAUSP, em São Paulo, Teoria e Método e História da Arquitetura e da Cidade, que desde o ano passado passou a se chamar Arquivos, Fontes e Narrativas, justamente com a incorporação do Edu na coordenação do grupo. Ele já participava e passou a coordenar também também a partir da sua entrada na FAO como professor, né? E essa palavra arquivo, então, foi incorporada aqui ao nome do grupo de pesquisa, acho que evidenciando a atenção privilegiada àquilo que antes estava, de algum modo, implícito nas discussões historiográficas que tinham nos animado a formar esse grupo lá em 2014, daí quando eu e Joana, a gente se incorporou como docente da FAO. Como a gente afirma ali na apresentação dessa sessão temática, né, esse tema, essa discussão, digamos assim, dos arquivos, dos acervos, tem sido uma questão cada vez mais presente nas escolas de arquitetura, mas não só, né, no campo disciplinar da arquitetura e do urbanismo, na medida em que, vou retomar um pouco o que a gente escreveu ali, na medida em que constituir arquivos e coleções de arquitetura, conservar e preservar os seus documentos, passou a ser uma agenda estrutural de governos, universidades e instituições culturais desejosas por uma posição relevante na dinâmica. Então, nesse sentido, a própria proposição, acho que dessa discussão, nesse encontro, é parte dessa dinâmica e desse reconhecimento estratégico da necessidade de se trabalhar criticamente sobre os acervos, né? Não que se fizesse isso antes, mas é de fato visível essa mudança mais recente, ampliação desses interesses. Esses acervos têm sido vistos como ativos, né? Hoje de manhã já teve uma mesa, né, que também abordou essa temática, e acho que a gente, como professor de uma universidade pública, detentora de um dos principais acervos de arquitetura do Brasil, não poderíamos nos furtar a promover essa reflexão também aqui, para tentar, enfim, dar uma contribuição, né, colocando questões para serem pensadas aqui coletivamente, né? Então, vou passar a apresentar brevemente aqui os participantes e os trabalhos, né? Como eu disse, reúne os integrantes, alguns desses integrantes do grupo CNPq Arquivos, Fontes e Narrativas. Originalmente seriam 5 trabalhos, a gente vai discutir aqui 4 deles, começando justamente com a comunicação do Eduardo Costa, que é um dos coordenadores do grupo, como eu falei, e que justamente abre os trabalhos, um pouco apresenta o problema, né, com o trabalho Notas para uma Nova Agenda Historiográfica, que acho que vai ajudar aqui a definir, sistematizar, de certa forma, o que seria essa nova agenda diante dessas transformações contemporâneas, né, como o Edu fala, de arquitetura de artefato para a ideia de uma cultura arquitetônica, né, isso tem se colocado, e aí vai explorar 3 eixos, né? Os arquivos, a curadoria e as publicações, né? A cultura arquitetônica girando um pouco em função desses 3 eixos que se relacionam, né? Acho que é uma reflexão que o Edu já vem fazendo há bastante tempo, que tem de fato ajudado a clarear os caminhos, e mais que isso, a pensar estratégias de ação dentro desse nosso campo da história, nas faculdades de arquitetura e urbanismo, né? E a mesa foi montada um pouco também diante dessas pesquisas que o Edu já vinha fazendo. O trabalho seguinte é o trabalho que não está presente aqui, né? O apresentador não está presente, que era do Paulo Tavares, que era de Brasília, justamente, mas que está ali o resumo está na proposta da mesa, e vale a pena conhecer o trabalho dele, que é muito sofisticado, muito instigante. Então, depois do Edu, a gente vai passar a Joana Mello, a comunicação que você também, Joana e Ana Lana. A Ana também não pôde estar presente aqui, mas a Joana, que também é coordenadora do grupo, vai apresentar a partir de uma experiência recente com o acervo da FAUSP, mais precisamente o Arquivo Rino Leve, um trabalho feito junto ao Itaú Cultural para uma exposição, um ciclo de debates, e que tem servido também como uma ponta de lança para as discussões sobre os arquivos da arquitetura brasileira e para pensar o papel da universidade como detentora desses acervos, né, caminhos da sua publicização, enfim, elementos aí para pensar o eixo da curadoria, imbricado na discussão do arquivo e também dando elementos para discutir as publicações, né?
E aí os outros dois trabalhos que vão fechar a mesa, tanto a reflexão do Gabriel Girnos, que é professor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, quanto o Carlos Oliveira, que é pesquisador de Belo Horizonte e agora pós-doutorando na FAO, vão se deter mais diretamente sobre o eixo das publicações, né? O Gabriel apresenta a comunicação, o engajamento editorial de arquitetos como colaboração criativa transdisciplinar, o caso do livro XML, né, que é o livrão do Henrique Currass, e o Gabriel caminha também aí pelas sendas do design, vai mostrar uma relação que não teria sido inaugurada, enfim, né, mas que teria sido modificada pelo surgimento dessa obra, né, de novo essa ideia da cultura arquitetônica que está operando aqui, e a partir desse estudo de caso, dando a importância para o designer, para a própria editora, enfim, que reposicionam, digamos, esse arquiteto, ou a arquitetura desse arquiteto no Star System, né? E o Carlos Oliveira, que vai apresentar a comunicação, arte, arquitetura e expansão urbana em Belo Horizonte nos anos 40, uma leitura a partir do álbum de obras da Pampulha, acho que desloca a discussão mais para o campo da cidade, do urbanismo, também dando atenção a um livro, né? Um livro que é pouco conhecido sobre BH, o Carlos, né, mostra isso, sobre a Pampulha, uma obra publicada nos anos 40, enfim, vai deslindar ali isso e vai deslindar um pouco as tramas que explicam o surgimento dessa publicação no contexto de afirmação de uma identidade moderna que vai além do campo da arquitetura, como a gente sabe, né? Então, esse um pouco o panorama que está proposto aqui, né? A gente pensou fazer as quatro apresentações na sequência e depois poder abrir para uma conversa, enfim, para troca de impressões, né, conhecimento e reconhecimento, acho que do próprio grupo de pesquisa, dos trabalhos que estão sendo feitos, né. Agradeço uma vez mais a presença de todos, agradeço ao Edu, especialmente o convite para partilhar a coordenação da mesa aqui com ele, e vou passar a palavra ao Edu para ele completar essa abertura e também abrir os trabalhos, né, já com a sua comunicação, né. Enfim, Edu. Legal, obrigado, Ana. Também queria agradecer a presença de todo mundo. É muito legal também ver que alguns dos integrantes, né, desse grupo de pesquisa do CNPq estão aqui, né? Isso é muito legal. A Priscila, o Carlos, a Anne, enfim, acho que a gente tem aqui algumas pessoas além, obviamente, do Carlos, do Gabriel, da Joana. E dizer que, assim, acho que a Ana talvez tenha levantado demais a minha bola, mas a minha reflexão, ela é muito devedora, né, de um debate historiográfico que já vinha ocorrendo no Brasil, obviamente, né, ele é um desdobramento dessa reflexão que se inicia ali no começo da década de 10 do século 21, né, década de 10. Mas também, especialmente, isso eu queria deixar bem destacado, né, que a Ana já falou isso, né, mas queria destacar que esse é um grupo que tem uma espécie de segundo, versão 2.0 de um grupo que a Joana e a Ana coordenaram, né, então, na verdade, é também um desdobramento, e eu vou sinalizar muito brevemente na minha apresentação. E, assim, um outro ponto que eu queria destacar também como apresentação dessa mesa, que de algum modo é uma apresentação do grupo, é que, apesar de estarmos aqui, né, coordenando dois professores da FAO, e tendo a Joana como uma outra professora da FAO, da FAO-USP, como coordenadores desse grupo, mas esse grupo, na verdade, ele se estrutura numa rede, né? Acho que isso para nós é muito importante. Porque é pensar de fato a dimensão territorial da reflexão, escapando um pouco de um debate muito centrado, num estado ou numa universidade, né? Então, a gente tem pesquisadores tanto de São Paulo, de algumas, faculdades e universidades, a gente tem pesquisadores do Rio de Janeiro, de três universidades, a gente tem pesquisadores de Brasília e da Federal da Bahia. Se não estou enganado, das instituições brasileiras, né? Mas a gente ainda tem pesquisadores ligados a instituições culturais, né, ligadas ao Estado, seja a Pinacoteca ou seja o ICOMOS, o que para nós é muito importante, e a gente também tem dois pesquisadores estrangeiros, né, um do Chile e um de Portugal. Então,
seja, o que a gente está tentando desenhar é enfrentar o problema, né? E também compartilhar e problematizar essa questão nessa dimensão de rede, essencialmente, né? Acho que em termos de apresentação, acho que é isso, né? Destacando aqui mais uma vez que a Joana é uma das coordenadoras desse grupo e ajudou a gente a formular essa mesa, então eu queria aqui deixar bem claro enfim, a participação fundamental da Joana. Ela é partícipe dessa mesa e acho que isso para mim é muito importante deixar isso muito claro, né? Eu vou fazer então a minha apresentação, que é uma espécie de reflexão sobre essa mudança epistemológica, e depois eu vou até sinalizar para uma publicação que eu fiz recentemente. Acho que o meu tempo eu espero ser rápido. E Ana, você pode me parar caso seja necessário, né? Vamos ver. Vocês estão vendo a minha tela? Ou ainda não? Estamos vendo sim. A gente está vendo já, sim. Legal. Eu vou ser bem objetivo, né? Então, essa é uma apresentação chamada Notas para uma Nova Agenda Historiográfica. Ela é uma reflexão, então, como a gente já disse, de um debate que nasce, né, do grupo de pesquisa do CNPq, Arquivos, Fontes e Narrativas, entre Cidade, Arquitetura e Cidade, que a Joana Mello e eu coordenamos. Mas também fruto, né, de uma pesquisa que eu venho desenvolvendo dentro da FAUSP, chamada Cultura Visual, História Intelectual, Arquivos e Coleções de Arquitetura, né, que é um tema que eu venho me interessando, né? Esse tema dos arquivos eu tenho um interesse já, diria que há algum tempo, né, desde o meu doutorado pelo menos, né, que comecei em 2010, já terminei em 2015. Esse é um problema que de fato vem caminhando na minha reflexão. Para começar, eu queria, né, deixar também bastante evidente, né, essa relação, né, enfim, alguns encaminhamentos que já se estruturaram no Brasil, seja ali, enfim, tem uma série de historiadores da arquitetura brasileiros que buscaram problematizar, né, essa revisão historiográfica, e acho que tem uma dimensão muito importante que muitas vezes nos escapa como questão fundamental, é o fato de que as pós-graduações no Brasil, elas são muito novas, né? Especialmente doutorado em arquitetura, enfim, as primeiras pós-graduações, elas são dos anos 90, se não estou enganado. O que mostra também uma certa jovialidade da nossa reflexão, né? Para o bem e para o mal, né? O que então a gente também tem que notar um pouco essa perspectiva, no meu entender, como uma força transformadora para as nossas reflexões contemporâneas, né? Então, de algum modo, no meu entender, né, a revisão historiográfica que se estruturou a partir dos anos 90, não coincidentemente, junto com a criação desses programas de pós-graduação, é um pouco devedora, né, desses novos programas de pós-graduação, e enfim, então registrados, né, eu trouxe aqui algumas referências, mas existem outras, né, trabalhos como, por exemplo, da Nilce Aravecchia, da Flávia Brito e tantos outros, né, que enfrentaram esse tema, seja dentro de especificidades, de temas de interesse específico. Mas tem, de fato, um grande número de pessoas envolvidas com essa reflexão. Mas eu queria pontuar, né, esse dossiê que a Ana Castro e a Joana Mello organizaram nos Anais do Museu Paulista, porque, ao contrário, pelo menos no meu entender, né, ao contrário desse princípio da revisão historiográfica, que buscou, num primeiro momento, identificar novos atores, novos arquitetos, novos objetos de interesse e assim por diante. Esse dossiê dos Anais do Museu Paulista coloca uma série de novos documentos a serem enfrentados, né? Então, aqui tem a dimensão do Estatuto das Fontes como problema fundamental. Eu queria começar, né, colocando o problema aqui com uma fala do David Presserré. Ele é um arquiteto e arquivista francês que trabalha, e a Florence Huillier,
que é também uma arquivista francesa, que trabalham sobre arquivos de arquitetura. Enfim, é um outro, daria para a gente conversar sobre esse tema também, mas numa publicação específica eles mostram, né, ou seja, eles debatem como os arquitetos, eles não estão mais interessados nos documentos para pensar um evento histórico, um artefato, né, um edifício, mas que eles estariam interessados e focados nas condições que levaram à criação do próprio documento de investigação, né? Então, os pesquisadores estão se tornando inventores, organizadores ou arquivistas, mostrando uma espécie de deslocamento, né, uma percepção de um diretor da Cité d'Architecture. Então, identificando esse deslocamento dos pressupostos de trabalho, né, dos historiadores da arquitetura. E a gente pode associar isso ao que eu prefiro identificar como uma mudança epistemológica do que é a arquitetura, né? Que é essa distinção que se fez ali a partir do final dos anos 80, em função da influência da filosofia, da arqueologia e da antropologia na arquitetura, identificando a arquitetura como, em distinção da construção, né, como um ato crítico interpretativo. E aqui um breve parênteses, né, e obviamente falando um pouco sobre essa importância, então, que os desenhos, a crítica, a modelagem, né, assumem, né, nesse novo contexto. E eu posso, por exemplo, para chamar a atenção de vocês para um objeto muito contemporâneo, né, lembrar, por exemplo, do caso da Casa Vila Matilde, daquele escritório Terra e Tuma, que imagino que todos vocês tenham visto essa casa, porque de alguma forma, e aqui eu estou emprestando uma reflexão que um historiador do design fez sobre o contexto brasileiro. Ele entende essa casa ou essa arquitetura como uma espécie de evento midiático, né? Ou seja, ele é antes uma construção, antes uma resposta tectônica, mas ele é uma espécie de grande evento midiático, e para isso ele coletou mais de 100 publicações de internet, publicações de revistas de grande circulação, para mostrar um pouco como isso vira um evento e como o discurso e o entendimento que a gente tem sobre aquele artefato, aquela construção, se a gente quiser, ela é fruto, resultado de uma espécie de cultura arquitetônica que se faz através desses elementos, desses artefatos, né, esses eventos midiáticos especialmente. E, enfim, isso se desdobra numa série de outras reflexões sobre o que é arquitetura, né, que de algum modo perdura, né, no debate contemporâneo, entendendo, ou seja, como que a gente pensa arquitetura, né? Ou seja, como que a gente dialoga com esse objeto de investigação, ou essa disciplina, se a gente quiser. E aqui uma outra professora de história da arquitetura, né, a Catherine Hettenberry, dizendo, debatendo um pouco sobre essa espécie de paradoxo, né, usando aqui a máxima, né, enfim, aquela tela do Magritte, né, ce n'est pas un pipe, para dizer isto não é arquitetura, né, o ce n'est pas une architecture, ou seja, o que de fato, quais são os limites dessas disciplinas, digamos, ou da própria disciplina arquitetura, né? E para falar um pouco sobre isso, né, já tentando delimitar aqui onde é que está essa mudança de alguma forma epistemológica, né, eu já falei um pouco sobre a influência dessas novas ou dessas disciplinas que de fato fizeram uma grande renovação também da história, né, a história enquanto disciplina, ela sofreu grande transformação ali nos anos 70, 80. Muito em função do que a antropologia e a arqueologia propuseram naqueles anos, né? Então há uma espécie de reconfiguração epistêmica do que é a história, e de algum modo isso rebate também no entendimento do que vem a ser a arquitetura, né? E para isso, ou seja, um grande evento que de algum modo condensa essa transformação, de força cultural. Eu gosto de pensar a arquitetura nesse sentido, né, como uma força de cultura. Aqui a gente está vendo, então, a ministra da Cultura francesa, né, a Françoise Giraud, inaugurando o Pompidou em 77, que é de alguma forma uma espécie de grande marco
de transformação dessa episteme, não só da arquitetura, né, mas de algum modo reconfigurando ali o lugar da cultura como um agente econômico importante, não só no seu sentido monetarizado, mas também no seu sentido de transformação social, né? Então, entendendo que a arquitetura, a cultura também é uma espécie de ativo que faz com que as transformações culturais possam ser não só propostas, mas também endossadas pela população, e para, de algum modo, né, mostrar o quanto isso é presente e importante na nossa contemporaneidade, aqui uma fala da ministra da Cultura portuguesa com em função, né, decorrente da aquisição do acervo do Paulo Mendes da Rocha no ano passado, né? Então ela fala, né, é com confiança nessa instituição e no trabalho por ela desenvolvido no tratamento, conservação e divulgação pública dos diferentes acervos, que tem vindo acolher, que dou as boas-vindas a este tão importante acervo para a história e o conhecimento da arquitetura contemporânea a nível mundial. Ou seja, a gente está falando de uma ministra de Estado dando boas-vindas a um arquivo, né? Um fundo documental que seja, para a constituição desse ativo cultural que tem poder econômico, que tem poder de transformação social e mobilização dos debates na contemporaneidade, né? E aqui eu vou falar também muito brevemente, né, sobre esses três lugares fundamentais, né, que vão se constituir digamos assim, como uma espécie de grandes lugares de atuação dos arquitetos na contemporaneidade, né? Então, o primeiro deles e fundamental, que é a constituição de arquivos, né? Sem digamos assim, o ativo da arquitetura, a gente não tem com que, digamos assim, mobilizar ou propor reflexão, né, de algum modo. É claro, a gente pode também pensar no próprio edifício como um documento, se a gente quiser. E aí a gente tem que pensar um pouco na chave da preservação das cidades, né? Mas aqui eu estou pensando mais objetivamente nesse lugar de um conjunto documental, sejam eles das mais diferentes naturezas. Eu não estou falando só de uma documentação visual, né, imagética, mas eu posso falar, por exemplo, de documentos escritos, registros de trabalho, cadernos de obra, relatórios de ensaios de concreto e assim por diante, né? Então, fundamentalmente, esses ativos são fundamentais para a ação dos arquitetos e para a atuação. E se a gente quiser também dos estados, o que faz com que a formação de arquivos passe a ser fundamental, né? Então, a gente tem, a partir da criação do Pompidou, né, em 77, a gente vai ter uma série de desdobramentos com a criação de museus de arquitetura, mas também arquivos de arquitetura, especialmente ali vinculados à ICAM, a International Confederation of Architectural Museums, do COMOMO e a SAR, que são, digamos, três grandes lugares onde essa reflexão efetivamente se estrutura, né, como proposição de aquisições e de modos de mobilizar essa documentação. E daí, assim, tratando aqui no caso específico da exposição, tem uma produção contemporânea muito consistente sobre e uma reflexão sobre a curadoria como um lugar de produção da arquitetura, um lugar de produção teórica que vai influenciar na própria materialização da arquitetura. Então, a gente está entendendo, né, e essa digamos, reflexão crítica contemporânea entende a curadoria como uma força que age na própria resolução que se dará à matéria da arquitetura que virá a ser produzida, né? Então, a exposição torna-se um agente da matéria, se a gente quiser pôr assim. Então, aqui a gente tem um trecho, né, de uma fala da Giovanna Borazzi, que é uma das curadoras do Centro Canadense de Arquitetura, em que ela vai falar um pouco sobre a importância, né, das exposições como lugar de desenvolvimento teórico e mudança de práticas atuais, né? É um questionamento, mas de algum modo é a sinalização do que ela vai propor.
Eu trouxe aqui só algumas sinalizações também para a gente ter algumas imagens, né? Aqui é nos anos 60, uma exposição de arquitetura muito importante, né? Que é um modelo para a qualidade da sociedade em Estocolmo, onde, enfim, esse era uma espécie de espaço de produção, de reflexão do que deveria ser o espaço, de como deveria ser a relação do corpo com o espaço. Tem aqui uma outra sinalização, uma exposição que é fundamental para a história da mudança epistemológica específica da curadoria, né, da história da curadoria. Aqui é uma exposição feita também no Pompidou, com curadoria do filósofo Jean-François Lyotard, em que ele vai pensar sobre a imaterialidade ou as imaterialidades, né, ou seja, como expor e como debater e como refletir sobre a imaterialidade, o que é um tema absolutamente fundamental para a nossa reflexão contemporânea. Outra exposição muito importante já no século XXI, ocorrida no Centro Canadense de Arquitetura, é essa exposição sobre a dupla de suíços, né, Isorg de Meuron, que eles vão pensar mais especificamente e debater como nessa espécie de arqueologia da mente, né, ou arqueologia das formas de pensar. Então, é uma exposição não dos edifícios dos arquitetos, mas é uma exposição da maneira como estes arquitetos pensam e organizam a sua reflexão da arquitetura, né? E aqui, já finalizando, porque eu estou vendo aqui que meu tempo está no limite, mas sobre as publicações especificamente, e que é um tema que a gente tem aqui dois especialistas, né? Acho que a mesa ela está um pouco montada, obviamente, nisso, né? A Joana pensando as exposições, e o Gabriel e o Carlos pensando as publicações. Então, a gente tem aqui, no caso das publicações, um debate que é absolutamente emergente também na contemporaneidade, pelo menos a partir da década de 10, né, 2010, um pouco antes, talvez, com o Mário Carpo, mais específico, que é uma grande referência, né, onde vai se debater mais especificamente o livro como um artefato, né, na sua materialidade, como que aquela materialidade do artefato, livro, as suas tintas, as formas de impressão dos desenhos, quando existia, ou quando passou a existir essa possibilidade, já que quando o Tratado de Vitrúvio foi publicado por Gutenberg, logo após a invenção do Gutenberg, né, a possibilidade de imprimir com imagens era inviável, então as pessoas tinham que desenhar as suas próprias interpretações da arquitetura. Mas, enfim, todos esses elementos, né, o tipo de papel, as dimensões, a luxuosidade do artefato, o tamanho da tiragem e etc., passam a ser elementos fundamentais para a reflexão, né? E eu sempre gosto de trazer essa imagem que dá um pouco concretude, né, desse debate, que é o Gideon montando uma espécie de matriz de um de seus livros, né, aqui no caso Space, Time and Architecture, ou seja, mostra a fatura do artefato e como que isso é possível, esse rearranjo, né? Eu estou colocando aqui a referência do André Tavares, porque ele faz uma apresentação, né, muito eloquente sobre esse lugar de construção do livro, e aqui um outro livro dele que, de algum modo, mostra um pouco essa possibilidade de articulação entre imagens, textos, e como que isso, de alguma forma, permite criar uma narrativa e um debate sobre arquitetura, né? Bom, era basicamente isso que eu tinha para falar. Aqui é uma referência a esse texto que eu comentei com vocês muito brevemente. Desculpem ter passado aqui do tempo, mas espero que não tenha sido enfadonho. Muito obrigado. Então, acho que Joana. agora a gente passa a palavra para a Joana, é isso? Isso, Jô, Joana, por por favor. favor. Obrigada, Edu. Bom, deixa eu compartilhar com vocês. Vocês estão vendo a minha tela? Sim, tá perfeito. Bom, antes de eu começar a apresentar, eu vou fazer uma coisa que eu normalmente não faço, porque eu só sei ter inteligência fabricada. Mas o Edu falou umas coisas que eu fiquei pensando. Eu acho que tem uma coisa que nos inquieta aqui, né, no grupo,
que está um pouco atravessando esses debates que, óbvio, não se reduzem, né, a esse grupo, mas que, como o Eduardo mostrou, vem já de algumas décadas, né, com vários atores, que é pensar a história da arquitetura, mas não só a história da arquitetura, mas pensar também a história por meio da arquitetura e a arquitetura e todos os documentos em volta da arquitetura como fontes históricas, né? Estou aqui fazendo um paralelo com o que a Tânia De Luca propõe quando ela fala sobre a história dos periódicos, né? A história nos, dos e por meio dos periódicos. Talvez a gente tenha também entrado um pouco nessa fase, né? E aí eu vou falar, né, da ocupação Rhino Levy. É interessante que uma das coisas que a gente foi notando no desenvolvimento, né, da ocupação é uma tensão já naquela época, né, talvez a gente possa conversar um pouco sobre isso também, do Rhino Levy, mas na verdade não só dele, né, de um conjunto de arquitetos, todos eles reunidos ao entorno do IAB, dos seus escritórios e também da FAUSP, muito já preocupados com a divulgação da arquitetura, né? E num investimento intenso nessa divulgação, muito por meio dos periódicos, mas também de livros e de exposições, né? Algumas dessas iniciativas articuladas a Paula Dedeca estudou no doutorado dela, né? Então, pensar o desafio hoje, talvez seja pensar um pouco uma continuidade, né, dessa atenção desses arquitetos, que nem sempre era posta, né, em primeiro plano. Muitas vezes ficavam num plano assim secundário, né? Eu acho que ainda dentro de uma problematização de mostrar o arquiteto como parte de um mercado, né? De uma produção de alguma coisa que se consome, pensar como isso, né? Essa tensão e essa articulação entre a própria produção e a sua divulgação se dá hoje em dia, né? Porque a gente tem outros instrumentos, outros artefatos e uma outra escala, né? De alcance dessa divulgação, né? E essa ocupação foi feita, né, não por acaso, viu, Eduardo mostrou isso, por uma instituição que se interessa e investe na cultura, né, que é o Itaú Cultural. E aí a importância de pensar, quando a gente se aproxima dessas instituições, como por exemplo o Instituto Moreira Salles, pensar como essas parcerias entre a universidade pública e essas outras instituições podem ser constituídas e estabelecidas, né? E aí, especificamente em relação a essa exposição, né, eu acho que ela tem um viés mais histórico, no sentido de pensar a arquitetura, a cidade a partir da história, e aí refletir um pouco o que se mantém, o que mudou, né, enfim. Então, como eu já adiantei aqui nessa minha fala, que está um pouco animada pelo que o Eduardo mostrou, né, eu vou falar aqui, vou tratar da a ocupação Rio Leve, né? Quando a gente começou a pensar essa mesa, eu estava envolvida com essa ocupação e envolvida a partir de uma parceria que a FAUSP fez com o Itaú Cultural, justamente com o objetivo de extroverter as coleções que compõem a seção técnica de materiais iconográficos da faculdade, né? Que fica alocada na sua biblioteca lá na USP, hoje acessíveis, né, para uma consulta inicial por meio desse site Acervos, né, e que tem como contrapartida, né, por parte do Itaú, o tratamento de parte dos documentos da coleção Rhino Levy, especificamente os negativos de vidro e os documentos paralelos, desenhos e fotografias, né. Essa ocupação foi feita coletivamente, né, com a equipe do Itaú e um conjunto de professores da USP. Então, a curadoria foi feita junto com a equipe do Itaú e especificamente comigo, Mônica Junqueira de Camargo, Renato Anelli de Segala e Tatiana Sakurai. E, além disso, se envolveu com a exposição e ocupação a seção técnica de materiais iconográficos, bem como todos os setores ou vários setores do Itaú Cultural que se envolvem com a montagem da exposição, desde a concepção inicial, passando pelo tratamento dos documentos, fotografia, luminotécnica, execução, montagem e o educativo, né? Eu fiz questão de destacar aqui todos os nomes, né? Essas pessoas que estão aí nesses quadradinhos vermelhos são as que participaram assim mais ativamente, mas todos os outros, de algum jeito, colaboraram para a montagem da exposição,
porque de fato foi um trabalho coletivo, assim, e essa experiência, vamos dizer assim, também trouxe reflexões importantes que de alguma maneira eu vou tentar recuperar aqui, né? Mas além dessas pessoas, vale mencionar que a ocupação também é fruto das pesquisas e revisões historiográficas sobre o lugar, né, do Rio Leve e da sua arquitetura, que vem sendo desenvolvidas já há algumas décadas, sobretudo a partir do trabalho do Renato Anelli, mas também esses outros, né, o trabalho da Maria Beatriz Capelo, da Maria Beatriz Aranha, e um trabalho lá mais antigo, dos anos 70, do Nestor Goulart, enfim, mas de todos esses outros autores que desenvolveram seu doutorado e mestrado sobre o Rio Leve, né? Então, para dizer que, de fato, a ocupação se nutriu de tudo isso, né? A exposição, como eu falei, ela foi o resultado, o primeiro resultado dessa parceria estabelecida entre a FAO e o Itaú, com esse objetivo de extroverter esse acervo de arquitetura, urbanismo e design, que é um acervo muito rico. E se, por um lado, ela atendeu aos objetivos do projeto da ocupação, né, do Itaú, e eu cito, de fomentar o diálogo da nova geração de artistas com criadores que a influenciam, é assim que o Itaú concebe a ocupação, estimulando então novos estudos sobre o arquiteto e o seu escritório. Por outro lado, também a ocupação, e talvez isso seja mais importante do meu ponto de vista, ela também serviu para ampliar o público da arquitetura e do urbanismo, do design, fazendo ver e pensar a cidade, seus edifícios e os seus artefatos a partir de imagens e de discursos, né? Um pouco levar a produção e a discussão também acadêmica para o público leigo e fazer com que eles vejam a cidade a partir de outras entradas, né? Nesse sentido, vale apresentar alguns números, né? Porque embora a exposição ela foi aberta 29 de fevereiro de 2020, já com rumores, né, da pandemia, mal a gente imaginava tudo o que ia acontecer depois. Ela, portanto, não ficou aberta por muito tempo, ficou só 33 dias, então ela tem um público muito menor do que o usual, mas os números, eles mesmo assim, são significativos, né? Ou seja, entre fevereiro e março, quando ela ficou aberta, 15 mil pessoas, cerca de 15 mil pessoas visitaram a exposição. Depois, quando ela foi reaberta, meses adiante, em outubro, novembro, mais 900 pessoas, ou seja, em torno de 16 mil pessoas visitaram a exposição, 376 pessoas foram atendidas por meio de 58 instituições. Isso significa que elas tiveram relação com o educativo, né? E junto com elas, 119 pessoas pediram o acompanhamento do educativo para visitar a exposição, né? Fora esse público, há também o que visita virtualmente. Esse eu não consegui encontrar dados, a exposição por meio do site e do catálogo, esse, todos online, e o que eventualmente soube, né, da exposição e acompanhou a discussão por meio da imprensa, né? Ou seja, são números que dão um pouco a noção do alcance da exposição, a amplificação dos resultados das nossas pesquisas e a possibilidade de colocar o debate sobre arquitetura, urbanismo e design na cena pública, no cotidiano da cidade, né? E embora haja, né, entre nós muitas vezes o discurso de que a nossa narrativa ela é muito cifrada, tanto quanto os códigos da exposição e da nossa produção, né, os desenhos técnicos e afins, o que o Itaú vem notando, daí na série de ocupações de arquitetura, Rio Neve incluso, é que o público tem muito interesse sobre o tema, sobre pensar a cidade, os edifícios, a sua história, os usos, as autorias e a produção, e num certo sentido, sabe sim ler, né, a partir do seu ponto de vista, aquele conjunto documental que está ali exposto, né? Justamente, então, o desafio é estabelecer esse diálogo e aprender com ele, né? Então, voltar, fazer a volta, né, da exposição para a pesquisa, né? Nesse sentido, o processo de montagem, ele foi muito interessante, né? Ele começou com um conjunto de reuniões e apresentações da obra do arquiteto, do qual participaram todos os envolvidos da equipe curatorial de produção, de guarda do acervo, cenografia, educativo, divulgação e montagem da equipe do Itaú e também da FAO.
A partir dessas reuniões foram sendo delineados os temas que comporiam a exposição, temas esses que foram sendo ajustados na continuidade desses encontros diante das disponibilidades de desenho, fotos, vídeos e outros materiais expositivos. Contribuiu significativamente para essa definição, além dos trabalhos já realizados que eu mostrei inicialmente sobre o arquiteto e o levantamento, né, realizado na seção de materiais iconográficos da FAO, em especial a documentação paralela, que é essa que a gente está vendo na imagem, à direita, e que é composta por carta, ofício, anotações, memoriais descritivos, contratos, publicações, enfim, vários outros tipos, né, de documentos que falam do cotidiano do escritório, das suas relações, das suas estratégias de divulgação, de angariamento de clientes, falam também dos processos de trabalho, clientes e encomendas. Então, para dizer, essa documentação paralela, ela foi muito importante para esse refinamento, né, das linhas e dos núcleos que comporiam a exposição, né? Então, ai, desculpa, tô com a campainha. Ai, É a vida real. ai. Ai, bom. Deixa eu abrir a porta. Bom, desconto aí meu tempo, gente. Então, essas referências bibliográficas, né, os materiais, bem como as reuniões, né, e muito a experiência mesmo da equipe do Itaú, elas foram então organizando esses vários núcleos, né, que compuseram a exposição, né? Então, a gente tem aqui um primeiro projeto da exposição com esse núcleo, que era o núcleo Quem é Rino Levi, que tinha o objetivo de apresentar a formação, o envolvimento dele com o ensino, com a prática profissional. Depois, um núcleo mais acima, que é esse, a Metrópole Vertical e os Modos de Morar, que pegava esse L aqui, vocês não estão vendo, né, a direita e lá em cima, que tratava da modernização e metropolização da cidade, considerando os movimentos articulados, né, de verticalização e de expansão horizontal, de especialização das atividades, de multiplicação de novas tipologias arquitetônicas, né, e da consagração do centro da cidade de São Paulo como um espaço de cultura e lazer. Ao mesmo tempo, a gente teve vamos dizer assim, um núcleo que passava esses dois, e também um terceiro, que era um núcleo dedicado aos projetos do Rino Levi sobre montagem e reflexão de cidades novas, né? Esse núcleo que perpassava todos eles era o núcleo justamente da síntese das artes, um tema caro ao arquiteto e outros do seu período, né? Com isso, então, esses quatro, vamos dizer assim, essas quatro entradas, elas tinham o objetivo de colocar em diálogo, né, a história da arquitetura e da cidade, o discurso do arquiteto e do urbanista, mas também os usos, as imagens, as representações da cidade, para justamente expandir o debate e retirar ele do espaço especialista, né, do especialista isolado, né? E por isso a gente procurou também mostrar a variedade de campos de atuação profissional, né, do arquiteto, né? O edifício, a cidade, o paisagismo, o design, o ensino, os diversos programas, né, residências unifamiliares e multifamiliares, escritórios, hospitais, cinemas, teatros, viadutos, mobiliário, elementos construtivos como fechaduras de janela, enfim, mostrar também, né, um diálogo muito intenso do arquiteto com seus clientes, justamente para desmontar um pouco a ideia de que a arquitetura é feita só por seus produtores, mas que também os consumidores atuam, né, na sua versão final e construída, né, as várias camadas de tempo da cidade, né? E para isso, então, a gente usou uma diversidade de materiais documentais, né, para fazer a exposição, né? Então, usamos livros que davam conta da produção do arquiteto e também sobre o arquiteto, fotografias, desenhos, vídeos, maquetes físicas e 3D e toda aquela infinidade de documentos da documentação paralela que eu mencionei anteriormente, né? Materiais, então, que foram sendo apresentados pela equipe curatorial, comentados pelo resto da equipe de montagem da exposição, para outras áreas do conhecimento, para eles irem nos dizendo: olha, isso aqui é ininteligível para quem está fora do campo arquitetônico, isso dá para a gente entender, isso tem interesse ou não. Então, a gente foi muito modulando, né, isso para
pensando, né, esse diálogo com o público num jogo entre especialidade e difusão que é fundamental para a exposição. Tá bom, meu tempo? Foi 15 já, mas se você quiser finalizar, tem um Tá. tempinho. Então, por isso foi fundamental falar de um diálogo intenso, né, entre pesquisa e extensão, desse diálogo, né, que foi orientando a exposição e que foi dando, inclusive, outros resultados, né? Por exemplo, a partir da documentação paralela, a gente montou esse mapa, que era um mapa das relações construídas por Rino Levi a partir de três eixos de atuação, né? O próprio escritório dele, o IAB, onde ele atuou ativamente, e a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo. E a partir desse levantamento, a gente viu que ele teve relações com todos esses países, dando conta um pouco da circulação das suas ideias, né, dos diálogos que ele foi construindo ao longo da sua atuação profissional, né, e da sua preocupação com a difusão da sua arquitetura, né. Então, essa dupla pesquisa, essa dupla, né, de pesquisa e extensão, que orientou toda a montagem, como eu tentei mostrar aqui, a gente pode agregar uma outra, né, que é a do ensino, porque a partir da exposição a gente pensou outros dois eventos, né? Foi organizado um seminário, Renato Anelli a princípio tinha já conversado isso com a equipe do Itaú e a equipe da FAUSP chegou a ele e fizemos esse seminário Móvel, Casa e Cidade, que teve justamente a proposta de recuperar os termos e projetos do arquiteto, procurando estabelecer diálogos entre Europa, Estados Unidos, América Latina e o Brasil, entre passado e presente, né? Pensando o legado do Rino Levi, os rendimentos contemporâneos da sua obra. E depois a gente fez um outro evento na FAUSP com a mesma equipe, que foi dedicado especialmente ao ensino da arquitetura e do urbanismo, história e desafios contemporâneos, né? Então, para fechar, eu acho que a ocupação ela traz uma articulação entre arquivo, curadoria e livro para pensar essa mesa, mas também a gente pode pensar entre pesquisa, ensino e extensão para, enfim, provocar um pouco o lugar da universidade pública no debate público, né, e da arquitetura entre o público leigo, que me parece, né, muito potente. A gente já tinha um pouco essa ideia com a experiência, isso se confirmou, né? Uma coisa que nos interessa e que parece ter muitos desdobramentos e resultados. O Itaú traz notícias sobre isso, né? Um outro curso que eu e a Ana fizemos algumas vezes no CPC sobre estado de cidade também traz e provoca essa ideia, que é justamente, né, apresentar a cidade, conhecer a cidade, trocar essas experiências, escutar o público, mas também escutar os produtores da arquitetura e urbanismo, faz com que as pessoas se aproximem da cidade com outros olhos e faz com que os profissionais se aproximem do público também com outros olhos. Isso me parece fundamental. Então, era isso. Desculpa ter passado um pouco do tempo, confesso que eu me atrapalhei aqui com Foi essa ótimo, Jé. Super obrigado. Bom, acho que agora a gente. O Gabriel, né? Seguindo aqui. Por favor, Gabriel. Oi, gente. Bom, olá a todos. Antes de tudo, quero manifestar minha satisfação por estar participando dessa sessão, por ter sido convidado, por estar participando, vamos dizer assim, primeiro evento do grupo que eu acabo participando, né? Vamos dizer assim, evento público que o grupo de pesquisa está fazendo, que eu estou participando, né? Então, acho bem, bem legal estar aqui presente, discutindo com esse campo ampliado da arquitetura e suas conexões, né? Deixa eu só colocar aqui, eu tenho que compartilhar aqui, né? Share screen. Epa. Ah, bom. Apareceu aí, pessoal? Todo mundo tá Apareceu vendo? sim, Gabriel. Perfeito, então. Bom, qual que é teve alguma interferência aí ou tá aparecendo tudo certo? Não, tá direitinho. Direitinho? Perfeito. Bom, essa apresentação aqui, ela tem a ver com
um texto que está sendo trabalhado ainda, tá? É, ele está em processo, é uma coisa que sai direto, em parte o conteúdo básico dela sai diretamente da minha pesquisa de doutorado, feita alguns anos atrás. É, mas nesse texto que eu estou desenvolvendo, eu quero explorar um pouquinho mais um aspecto específico, o aspecto do tipo de colaboração entre arquitetos e não arquitetos que ocorre no processo do engajamento editorial, tá? É, já pensando o que a interação com os outros atores extra-arquitetônicos que esse campo da arquitetura provocam para a arquitetura, eu quero pensar como essa colaboração, como esse engajamento editorial, ele produz esse tipo de encontro, assim como o engajamento, pode falar também em termos de exposição, também em termos de qualquer mediatização da arquitetura, né, envolvendo outros profissionais, você tem um cruzamento potencialmente criativo, que nem sempre ele é devidamente explorado, mas eu quis pegar um exemplo onde essa colaboração é muito, muito forte, que é o exemplo do livro Small, Medium, Large, Extra Large, do Hein Courrès e seu escritório, Office for Metropolitan Architecture, né, WOMA. O que eu quero trazer aqui, né, uma das coisas que eu fico pensando é que, antes de tudo, arquitetos têm trabalhado com publicações há séculos, praticamente, quase desde que a imprensa começou, se tornou capaz de produzir reproduzir imagens, já tinha arquitetos querendo utilizar a imprensa para. Por quê? Porque a demanda de comunicação do arquiteto sempre foi. A gente tinha uma demanda reprimida durante séculos de comunicação, digamos assim, né? Então, os arquitetos nunca pararam, desde que começaram, nunca mais pararam de investir em publicações. No entanto, ainda assim, tem uma diferença a partir do século XX, principalmente no final do século XX, década de 90. Você pode ver, e década de 90 e na virada também, começo do século XXI, você tem uma escalada muito grande do investimento em publicações. Tá, cada vez mais arquitetos vão investir. Quando eu falo arquiteto, eu estou falando de grupos grandes de arquitetura, né, grupos com peso internacional, mas também estudos menores também começam a investir cada vez mais engajadamente, cada vez mais precocemente em produzir suas próprias publicações. Tá? Tem uma pequena mudança da posição da publicação, da autopublicação na cultura arquitetônica. Tá, que é uma coisa que eu trato um pouco no meu doutorado. E o Small, Medium, Large, Extra Large é um dos grandes responsáveis por essa mudança. Tá, o sucesso que ele teve como livro, né, porque pensar um livro é um dos livros mais vendidos da história da arquitetura, tá, é um livro muito vendido, mundialmente vendido, e é um livro estranho porque ele é caro, pesado e, de certa maneira, não é um livro necessário para ninguém que quer aprender arquitetura. Então, por que fez tanto sucesso? É muito interessante. O sucesso dele não é porque o OMA fez sucesso. Não é porque o OMA era famoso e então houve grande demanda. Na verdade, é o contrário. O livro ajudou a alavancar o OMA como um escritório, né? Como escritório de jogar um escritório que estava começando a se tornar famoso e, de repente, foi catapultado para um outro nível, né? Então, o OMA é um caso, eu falo assim como o Guggenheim Bilbao, ele meio que consagra uma fórmula de uma pontuação de arquitetura para você, vamos dizer assim, colocar uma cidade no mapa, né? Que não uma fórmula que não é tão bem reprodutível quanto acharam que era, mas é um caso de sucesso, digamos assim. O Small, Medium, Large, Extra Large é um caso de sucesso de um livro usado para catapultar um escritório. E isso foi repetido quase nunca com o mesmo sucesso, mas por vários outros escritórios, tá? De todo modo, o livro se tornou estratégico numa certa maneira de se adquirir capital cultural por parte dos escritórios, tá? O que é interessante do Small, Medium, Large, Extra Large é que nessa tentativa, essa tentativa de é muito claro nessa tentativa de conseguir adquirir um capital cultural, que o livro procura não só mostrar um escritório, mas ele quer fazer uma intervenção num debate da cultura arquitetônica. Ele é pensado a partir de uma. Vamos dizer, quem pensa aquilo tem uma visão do que é a cultura arquitetônica e está dialogando diretamente com essa cultura arquitetônica. Tá? Isso eu acho. O Hein Courrès é um personagem praticamente, particularmente muito consciente dos entrecruzamentos da arquitetura com outras áreas e do campo ampliado da arquitetura, porque ele é assim desde o início da carreira, né?
Desde o início da carreira, o OMA tem um histórico, desde ser um grupo, vamos dizer assim, alternativo, utópico, né, de produção mais de paper architecture do que de edifícios, até se tornar um grupo internacionalmente ultraprofissional, né, ele tem um histórico de entrecruzamentos com outras áreas. Tá? Então, não é à toa que foi a partir do caso dele. Ainda assim, eu quero aqui, nessa influência que o OMA teve, eu quero contar um pouco o que eu posso trazer aqui para essa apresentação, né? Mais do que dar uma conclusão sobre a colaboração, eu ainda estou trabalhando no que eu vou trazer disso, eu posso trazer um pouquinho da historinha por trás do livro, que é o que me interessou aqui, fazer uma pequena de qual que é a historinha de colaboração e dos personagens que trazem esse livro. Tá? Bom, primeiro assim, o que que esse livro tem de entre aspas, extraordinário, que chamou tanta atenção, que fez esse sucesso todo, esse fuzuê todo em cima do livro. Primeiro, uma questão física, né, a questão física e visual primária do peso, do tamanho. Né? Ele foi um livro densamente propagandeado, tá? Eu não vou falar desse aspecto específico, mas tem textos que já trataram disso, de quanto esse livro foi... Ele foi construindo-se uma expectativa em cima desse livro. O OMA estava, antes do lançamento dele, o OMA estava fazendo algumas exposições-chave, né? Inclusive no MoMA de Nova York, ele estava fazendo exposições, e o livro já era anunciado nas exposições, então você teve uma construção de expectativa em cima dele. E quando ele é lançado, ele tem, ao mesmo tempo, uma mistura de algo que é monumental em termos físicos, com algo que é extremamente heterogêneo, estranho, do ponto de vista da imagem, quando você abre e vai folheando. Né? Ele, ao mesmo tempo, esse bloco blank, né? É uma coisa que não, que praticamente é um espaço tipográfico sem mensagem, praticamente, quando você olha por fora, esse monolito, quase o monolito 2001, que não parece não dizer nada. E dentro é uma, pelo contrário, é uma polifonia absurda, que inclusive, porque à primeira vista parece cacofônica. Né? Mas conforme você vai desmontando, você vai percebendo que ela é calcada num acúmulo de super especializações. Tá? O que que você tem nesse livro? Você tem um monte de episódios, né? Cada capítulo é um episódio próprio, cada apresentação de processo é um episódio próprio, que tem uma linguagem própria, uma cadência própria, um design próprio. Né? Então, o livro é tratado como um acúmulo de um monte de singularidades, como se fossem vários pequenos livretos dentro um do outro. Tá? Visualmente isso fica muito claro. Porém, lendo-se o livro, percebe-se ainda que ele tem, existe nessa fragmentação um fio condutor, né? O que é mais interessante, embora ele seja, mas esse fio condutor, ele é menos, ele não é linear também, isso é outra coisa, é um livro que trabalha com entrecruzamentos não lineares, tá? O que hoje em dia a gente já reconhece como hipertexto, mas quando esse livro foi pensado, internet praticamente não existia ainda, internet comercial não tinha sido lançada, né? Quando esse livro começou a ser pensado. Então, dá para fazer uma conexão dele com a ideia de hipertexto, mas na verdade o hipertexto que se pensa dele é mais a ideia bartesiana intertextualidade, né? Mais do Roland Barthes, do que da internet. Tá? Ele precede a internet no tipo de entrecruzamento informacional que ele cria. O que é interessante é que, além de ter essa grande heterogeneidade, ele funciona para um raciocínio arquitetônico quando você começa a tentar entendê-lo. Porque ele funciona pelo choque da proximidade. Isso é uma coisa interessante. Ele funciona por uma lógica que não é a lógica linear do livro, é uma lógica dele enquanto objeto, tá? Enquanto objeto que é atravessado, vamos dizer assim, por algumas estruturas lineares e outras não lineares que pipocam como certas invasões no, na, em torno do trabalho. Por exemplo, que é uma estrutura que eles chamam de dicionário, tá? Que são inserções textuais e imagéticas de origem variada que invadem aleatoriamente o texto, não tem nenhuma relação com o capítulo no qual elas estão ocorrendo, tá? E cuja convivência produz efeitos, vamos dizer, a proximidade produz efeitos inesperados, tá? Esse tipo de estrutura tem muito a ver com o tipo de qualidade arquitetônica do OMA. Daí que vem a outra questão, a performatividade do livro. Toda essa complexidade, na verdade, tem muito a ver com tentar produzir no livro o tipo de característica arquitetônica
que o OMA preconiza nas suas obras, né? Que a qualidade que eles chamam de arquitetura metropolitana, tá? Caracterizada pela congestão, né? Pela exploração da grandeza, da grande escala, né? Do bigness, as características do bigness. O livro, na verdade, eu não vou discutir isso aqui, mas ele é uma, ele, você pode pegar o projeto dele, é quase uma ilustração das características do bigness que o que Courhas trabalha no seu Bigness or the Problem of Large. Gente, eu percebi que vou parar de falar do livro aqui, mas porque senão não vai dar tempo. Acabei de ver que já correu bastante aqui. Mas uma das coisas é que o livro se dedica muito a falar do que é o trabalho de um escritório de arquitetura, incluindo os fracassos e as frustrações do que é o trabalho de um escritório de arquitetura. Tá? Isso é uma coisa também muito rara naquele momento para um livro dedicado à profissão. Tá? Nessa foto aqui, tem um encontro de alguns dos principais personagens na fatura do livro. Tá? O próprio Henk Courhas, o Hans Wellermann, que é o fotógrafo principal do livro, tá? Sobre o qual o Wellermann não vou falar muito, porque, embora ele seja vital para o livro, para a identidade do livro, que ele é uma das únicas coisas que se mantém no livro, ao longo do livro inteiro, é o olhar do Wellermann, porque ele é o principal fotógrafo, ele trabalha com o OMA desde muito antes, então é uma parceria fundada antes do livro, tá? Enquanto as outras parcerias são fundadas em cima do livro. E os outros personagens são o designer Bruce Mal e a editora Jennifer Ziegler, aqui. Né? Tudo começa com Ziegler. Tá? Jennifer Ziegler, que tinha 22 anos, tá? Recém-formada em Letras e História da Arte, ela tinha 22 anos e conseguiu um emprego na editora Rizzoli, que é uma editora tradicional e grande, né, de livros de arquitetura, até hoje produz muitos livros de arquitetura. Ela é contratada para ir até Roterdã, passar de 6 meses a 1 ano, recolhendo material do OMA, para Rizzoli fazer um livro sobre o OMA. Então, é uma demanda que sai da editora, que já tinha uma série de livros sobre arquitetos contemporâneos. Então, lá na década de 80, final da década de 80, eles tinham essa série aqui. Nessa foto tem exemplos dessa série, uma série muito padronizada, mais ou menos os livros têm mais ou menos o mesmo tamanho, é o mesmo formato, mesma quantidade de páginas, praticamente, as capas são parecidas, né? Então tem um estilo, é uma série, tá? Ziegler, novinha, vai até lá, vai trabalhar, e tomando contato com o grupo, ela começa a ter outras ideias, porque ela chega no momento que, vamos dizer assim, naquele que é o auge do OMA naquele momento, que eles estão pegando os primeiros grandes projetos deles e os primeiros concursos que eles ganham. Então, o escritório está numa situação frenética e ela fica muito encantada com o tipo de vivência criativa que existe no escritório de arquitetura. Então, ela chega e propõe ao Courhas fazer um livro que tentasse capturar o tipo de energia do escritório de arquitetura, tá? O tipo de vida interna do escritório de arquitetura. E aí ela fala, isso segundo o depoimento dela, é aí que Henk Courhas começa finalmente a se interessar pelo livro. Até então ele não estava dando muito bola para a ideia, porque era o livro padrão da Rizzoli. Ele estava, na verdade, em crise. Ele estava pensando se ele ia continuar. Você vê os depoimentos dele, se a gente for levar ele a sério, naquela época ele estava pensando se ele ia continuar sendo arquiteto, porque ele estava muito frustrado com a profissão, né? E ele acha interessante a ideia do livro e começa a trabalhar nisso junto com ela. E ela que sugere para ele buscar o Bruce Mal. Tá? Ele não conhecia o trabalho do Bruce Mal, ela já tinha um contato com ele. E no contato com o Bruce Mal, eles percebem que existem algumas afinidades profissionais importantes entre os dois. Uma delas é a influência, uma delas é a performatividade. Tá? Bruce Mal pensa muito o design de forma performativa, ou seja, o design ele é uma produção de efeitos. Os objetos, os livros, as coisas que o design produz, ele pensa menos em termos de composição do que de comportamento, né? Ele pensa livros e objetos como artefatos que se comportam de uma determinada maneira perante o seu observador. Tá? Então, a metáfora do comportamento e da performance é vital aqui. Tá? Porque é uma coisa com que o Bruce Mal já trabalhava desde o início da sua carreira, e ele estava aqui ainda no início da sua carreira. E os dois têm uma afinidade muito grande com o cinema. Tem a própria ideia de performance inclui uma ideia de temporalidade, e Bruce Mal tem uma enxerga muito o livro em termos de cinema. Então ele enxerga muito a importância do design, não enquanto o design da página individual, né, vamos dizer assim, do campo, a beleza do design do campo bidimensional, mas sim
a sequência, vamos dizer assim, né? Então, eu falo, a grande questão do design, pegando meio que a ideia de montagem Eisensteiniana, né? A grande ideia do design é a montagem, tá? É o que você, o terceiro evento que você produz entre uma página e outra, tá? Que você produz, que só ocorre na mente do leitor. Gabriel, só que fazer uma intervenção, porque já deu os Tá. Já 15 deu 15, minutos e eu tô eu vi. vendo que você está no seu slide 7. Então, se você É, não, puder ir tudo concluindo, a 12, gente não agradece. são muitos, mas eu vou terminar Isso. aqui. Eu vou Legal. terminar. É, então, produz-se esse chegou ao projeto do livro, vou passar rapidinho, chegam até o projeto do livro. É, o livro, a partir desse projeto, o livro infla enormemente, tá? É, fica muito caro, muito complexo, e daí um projeto que era para ser feito em 2 anos passa para 5 anos, demora 5 anos fazendo. E nesse ponto, todos os aqui presentes, vamos dizer assim, os três, o Ren Couras, Bruce Mau e Ziegler, estão apostando suas carreiras no livro, tá? Incluindo com problemas financeiros, né? O Bruce Mau para de fazer praticamente todas as outras encomendas dele para se dedicar, para o escritório dele se dedicar só ao livro do Ren Couras. Ren Couras usa o livro como fuga dos problemas do Homa, então o próprio Homa começa a entrar em crise, porque o Ren Couras, durante uma época, ele começa a dar menos atenção para o escritório dele do que para o livro, ele mesmo admite isso, né? É, e Ziegler, que estava no começo da carreira, aquilo era a maior coisa que ela já tinha pego na vida. Então, os três estão muito envolvidos. E segundo os depoimentos, os três estabelecem um tipo de relação criativa muito muito rica e muito íntima, tá? De um jogar a ideia para o outro, fazer um ping-pong de ideias um para o outro o tempo todo. Tá? A grande organizadora das coisas, dos materiais é a Jennifer Ziegler, que realmente age como uma editora, né? Que organiza todo o quantidade absurda de material que eles têm. Né? Uma última coisa que entra, o último aspecto, que um personagem que não aparece na foto, é o Gianfrancesco Monacelli. Por quê? Quando o livro se torna muito grande e diferente, quando ele chega com outro projeto, a Rizzoli desiste do livro. A Rizzoli abre e fala, não, nós não vamos fazer esse livro. E daí, Gianfranco Monacelli, ele é um executivo da Rizzoli, que se compromete com o livro e sai da Rizzoli para fazer sua própria editora, que é a Monacelli Press. E o primeiro livro, o livro que inaugura a Monacelli Press é o Small, Medium, Large, Extra Large. É o primeiro livro da Monacelli Press, né? Então, ele mesmo também faz uma aposta no livro. Então, vamos dizer assim, é uma aposta de vários atores, né, que jogam tudo pro livro e, por sua sorte, conseguem, né? Foi uma aposta vencedora, no fim das contas, né? Por último, só não tem tempo de desenvolver, é só destacar o quanto que esse momento de diálogo e de contaminação com a ideia do livro, que podia ser um livro enquanto posição de criação, foi um momento de Couras para repensar o que podia ser o seu escritório. Tá? E isso ele falou várias vezes, ele fala diversas vezes, mas que o modo do Homa agir a partir de então, enquanto escritório, enquanto produtor de publicações, muda bastante. Tá? E se torna, vamos dizer assim, e se torna cada vez mais escritório dedicado a E mais ainda, pensar a arquitetura, o arquiteto, não arquiteto, mas o arquiteto como alguém que produz mais do que a arquitetura, como alguém que produz inserções num debate cultural também. Tá? Isso é outra questão que ele vai colocar com a formação do AMO, né? Que é o sub-escritório dele ligado a outras questões que não. Para pensar só questões que não são arquitetura. Ele cria uma sub-área do escritório dele só para isso. Tá? Mas enfim, gente, eu vou encerrar por aqui. Desculpem estourar o tempo, tá? Muito obrigado pela paciência. Maravilha, Gabriel. Foi incrível. Agora a gente passa a palavra aí para o Carlos. Por favor, Carlos. Boa tarde, deixa eu abrir a apresentação. Vou tentar também ser mais objetivo do que eu imaginei, porque a gente vai falando e o tempo voa, né? Vocês estão vendo a tela? Deixa eu ver onde está. Está aparecendo para vocês? Ok. Bom, primeiro, assim, agradecer a oportunidade de compor a sessão livre, né? Agradecer a Ana, o Edu, a Joana e também ao Gabriel, que acabou de fazer essa apresentação linda e instigante. Eu já estou pensando num monte de outras coisas, apesar de não ter
muita relação objetiva com o que eu vou apresentar para vocês hoje, mas assim fez borbulhar aqui a minha cabeça. A minha proposta, né, Arte, Arquitetura e Expansão Urbana em Belo Horizonte nos anos 40, uma leitura a partir do álbum de obras da Pampulha. Ela é parte de um movimento que eu venho fazendo desde minha pesquisa de doutorado, que caracteriza um esforço para percorrer questões de pesquisa urbana a partir da circulação, no sentido mais amplo. Durante alguns anos, eu ensaiei a investigação do álbum de obras da Pampulha, mas sem conseguir avançar com o direcionamento teórico, metodológico necessário para um aprofundamento, porque esse documento ele estava junto de vários outros. Assim, eu sempre procurei o desafio de trabalhar com vários tipos de documentos diferentes ao mesmo tempo. Isso tem assim algumas vantagens em termos de análise, sobretudo histórica, mas por outro lado também às vezes a gente fica sem ferramentas para verticalizar especificamente num tipo de documento, né, de material. Para essa conversa eu preparei assim uma pequena visita no contexto de produção desse documento, considerando que ele reflete elementos do esforço narrativo em torno da modernização nos anos 40, mas também é uma espécie de um início de uma engenharia reversa, não sei se eu posso usar essa expressão assim, para entender o que que esse documento ele preserva como gesto, interesses narrativos e de que forma ele pode contribuir para uma revisão historiográfica desse processo de modernização, que também não é o meu objetivo de pesquisa atual, a modernização em si, mas é esse esforço de ir para o documento, e pensar a materialidade desse documento, né? Assim, o contato com esse álbum vem desde o doutorado, mas eu posso dizer que agora, com a participação no grupo e com o início das atividades de pós-doc com a Ana, na FAUSP, digamos assim, a abertura oficial desse processo de mudar um pouco de fazer um movimento saindo da circulação de ideias para a circulação dos livros, dos impressos, do artefato, né? Então, vocês vão ver ainda muito, na minha fala, vocês vão perceber ainda muito esse outro lado ligado ao processo da circulação de ideias, que eu acho, de certa forma, não é uma saída dele, mas é um esforço, um treinamento assim de aproveitar desse documento para construir, para dar uma renovada na caixa de ferramentas e começar a pensar o livro em sua concretude, né? O livro impresso, os processos de tradução, de impressão, de edição. Então, assim, a gente vai ter um tempo para debate. Eu peço que vocês sintam à vontade aí para contribuir, para compartilhar críticas e sugestões. Eu acho que esse momento é super importante. Para contextualizar, assim, meu primeiro contato com essa publicação foi durante um estágio de pesquisa na França, e eu estava investigando a circulação das ideias urbanísticas e tentando entender um pouco da importância das bibliotecas para esse tipo de circulação. E aí eu me deparei com esse documento, esse livro na biblioteca de Fournet, que é especializado em artes plásticas, artes decorativas, artes gráficas, artesanato e moda. E de imediato eu me perguntei por que que eu não tinha visto esse documento antes em bibliotecas brasileiras. Eu sempre fui de chegar nos acervos, primeiro antes de ir naquela busca pelo documento que te interessa objetivamente ali para pesquisa, né, de perguntar, fazer as perguntas para a instituição, para o acervo, entender, olha, o que que esse acervo preserva, quando ele foi criado, num exercício constante também de não criar uma relação tão utilitária com com o acervo. E aí
eu já conhecia muita coisa sobre o Belo Horizonte, vinha pesquisando sobre Belo Horizonte, mestrado, doutorado, e esse documento veio assim como uma coisa muito nova para mim. E nessa época o objetivo não era, era pesquisar, né, o percurso desse documento, mas é, eu posso dizer que aí que a curiosidade começou a surgir, assim, que eu digitalizei esse material, é, que é um álbum de 1944, elaborado pelo governo do estado para divulgação da criação da Pampulha. É meio que uma peça publicitária, é uma peça de divulgação. É, e a Pampulha, na época, ela era apresentada como uma solução para o rápido crescimento de Belo Horizonte, como fundamental para a modernização da cidade, que tinha apenas 46 anos, né? Já estava nesse processo de modernização. É, o Edu usou uma expressão aí na fala dele, a força da cultura, né? Eu acho que eu me pego muito pensando na força de algo maior nesse processo de modernização de Belo Horizonte, na produção de imagens, na constituição dos documentos, né, que eu ainda não tenho muito bem formulado ainda, mas é uma coisa que me instiga. Essa publicação conta com material iconográfico de todo o conjunto arquitetônico da Pampulha. Ela é apresentada pelo Juscelino Kubitschek, pelo prefeito, que era prefeito de Belo Horizonte na época, Oscar Niemeyer, que foi o arquiteto encarregado do projeto do arquitetônico da Lagoa, e do arquiteto, tem uma apresentação do arquiteto americano Philip Goodwin. O material ele é bilíngue, foi publicado pela imprensa oficial em 1944, ele é pouco conhecido, como a Ana mencionou, e está no meu resumo também, ele é pouco conhecido, ele é pouco citado entre as pesquisas, assim. Eu dei uma mapeada nos trabalhos produzidos aqui, que falam sobre a Pampulha, para tentar entender, através de outras pesquisas, assim, qual que é o percurso desse material e em quais campos de interesse eu poderia identificá-lo. E eu percebi que, assim, ele quase não é citado. É uma publicação que conta com 64 fotografias do Marcel Goderot, 28 representações de projetos e das plantas, mas também não tem muitas informações catalográficas além daquela primeira informação que eu mostrei para você, que eu compartilhei com vocês. Não tem informação sobre a tiragem dele. E a presença, uma outra coisa que eu identifiquei também, que a presença dele nos acervos aqui, ela é pequena. Eu encontrei mais unidades em acervos internacionais do que no Brasil. Se não me engano, tem uma cópia na biblioteca da Faculdade de Engenharia da USP, da Politécnica. Mas tem uma cópia na Alemanha, 4 nos Estados Unidos, 1 no Canadá, 1 na África do Sul e 2 na Inglaterra. Isso numa pesquisa rápida, assim, levantando esse material. E, assim, considerando um pouco do que já foi falado aqui, do que a gente, eu acho que pensa também, enquanto a partir das diversas questões que permeiam esse grupo, né, assim, que então, uma estratégia de visibilidade presente na cultura moderna, que incide diretamente sobre os modos de aprender a cidade. A investigação sobre a circulação da publicação, né, perguntando para qual público ela teria sido destinada, qual a importância de ter sido uma publicação bilíngue, é uma coisa que me pega muito também. Assim, parece um ponto simples, mas eu tenho percebido, através de outros documentos, assim, que a questão da língua é um fator super importante, que ela varia também em determinados períodos, né? Assim, no século XIX, a gente tem uma importância da língua que é diferente
do século XX, pelo menos até a segunda metade. A gente tem aí o inglês vindo muito forte, né, nessas publicações. E aí eu tento reforçar, assim, uma entrada, uma abordagem do documento a partir da própria materialidade dele. Isso é a minha intenção, o meu gesto que está sendo inaugurado. Assim, eu também acho que é importante pontuar, eu gosto muito do entendimento posto pelo Sérgio Grusinski, historiador da cultura, né, de que as histórias são sempre múltiplas, para pensar que mesmo temas e materiais que já foram abordados em outros, por outros campos, em outras perspectivas, né, a gente sempre tem outras perguntas possíveis e outras abordagens possíveis ali. E também, assim, me identifico muito com o Grusin se coloca do historiador como eletricista, como aquele que refaz algumas conexões internacionais e intercontinentais, que muitas vezes as historiografias nacionais e historiografias culturais, elas desligam ou escondem, né? Assim, e aí, como historiador, eu faço sempre esse movimento de pensar também historiografias no plural, mesmo em contextos mais restritos, digamos assim, do regional para o nacional, para o internacional, né? Pensar sempre na pluralidade aí de construções historiográficas, de interesses, de buscas também. A gente sempre demora mais no começo, né? E depois começa a correr. Estou vendo aqui que passei um pouco. Mas, bom, vamos falar um pouquinho da Pampulha, para aqueles que não conhecem, né? Essa aí é uma das fotos que abre o álbum com as obras para implementação da Lagoa da Pampulha. A criação da região da Pampulha, ela teve início com a exploração da bacia hidrográfica da região durante a gestão do prefeito Otacílio Negrão de Lima. E a inauguração da barragem, ela aconteceu em 1938, em atendimento às demandas de abastecimento de água da cidade. A construção do conjunto arquitetônico e a inauguração da lagoa, né, até 1944, a partir dela, assim, eu identifico muito um projeto de desenvolvimento e articulação de várias narrativas, e narrativas que estão aparentemente deslocadas, e talvez aí volto no que o Edu pontuou de força da cultura, né? E digo que aparentemente porque existia também um projeto de impulsionar a cultura no Estado, que se comunicava diretamente com a arquitetura, e que também é um ponto que eu acho que é pouco trabalhado nessa historiografia de Minas Gerais e sobre o conjunto moderno da Pampulha. A exposição de arte moderna realizada em 1944, idealizada também pelo Juscelino Kubitschek, que foi prefeito de Belo Horizonte até 1945, foi parte de um projeto para apresentar a intelectualidade, o conjunto arquitetônico da Pampulha, com todas as relações sociais amarradas ali nas intenções do Juscelino, num gesto de transformar a cidade num fórum de arte moderna, como ele mesmo mencionava. Assim. Eu sempre penso na Pampulha e penso, nossa, eu ainda não sei como, ainda não amadureci a maneira de entender isso como conjunto, mas eu também não consigo separar, eu não consigo passar pela Pampulha sem pensar na exposição de arte moderna de 1944 e também todo um contexto ali que estava em desenvolvimento. Também, e é interessante até mencionar, né, que o Cassino da Pampulha, hoje ele é um museu de arte da Pampulha, né? Tem um processo de apropriação desse conjunto arquitetônico, de transformação dele em instituições de cultura e de arte, que também é um ponto que está assim, latente, que eu tenho pensado em como amarrar isso no futuro. É interessante mencionar aí a aproximação entre a publicação do livro Brasil Builds, de janeiro de 1943, com o álbum de obras da Pampulha. Né? Os dois documentos eles apresentam diferenças consideráveis em termos de trabalho editorial, de investimento,
mas eles contam ali com a semelhança na linguagem, na maneira de apresentar os elementos arquitetônicos, enquanto artifícios de construção narrativa também, que, pensando um pouco na fala do Gabriel, acho que isso vai adquirindo o caráter da performatividade, né? Que isso ficou reverberando muito para mim. Assim, enquanto o livro e a imagem da cidade, de maneira geral, ela ganha uma dimensão performativa, né? Assim, não sei se é ousado demais falar que começa aí, mas eu acho que o gesto performativo ele ganha força aí, pelo menos na segunda metade do século XX. Carlos, só fazer aqui uma manifestação dos 15 minutos, então só para você já pensar aí nos finalmente. Beleza. Eu tinha preparado alguns recortes aqui com a parte textual desse documento, né, desse álbum da Pampulha. Eu vou passar um pouco rapidamente por essa parte para chegar nas imagens e encerrar, mas a gente tem aí também discursos que eles conversam entre si, tanto do Juscelino quanto do Felipe, quanto do Oscar Niemeyer, mas eles também eles têm alinhamentos e desentendimentos ali, tanto principalmente em relação do Felipe com o texto do Oscar Niemeyer, né, que eu gostaria até de ler, porque eu acho que é importante, abre aspas, respeitamos a lição do passado, mas somente isso, as velhas formas arquitetônicas perdem sentido diante das novas possibilidades técnicas, não acreditamos tampouco em estilos forjados sobre desenhos ou elementos arquiteturais mais ou menos remotos. As construções marajoaras e neocoloniais são, entre nós, lamentáveis iniciativas nesse sentido. Acreditamos somente na arquitetura feita sem compromissos, baseada nos novos processos construtivos e nos novos materiais aproveitados em todas as suas possibilidades. Assim, gosto de perguntar para onde essa publicação estava indo, mas também ir ali no texto de cada um e perguntar para quem cada um estava falando, né? Assim, não colocar tudo num pacote. Eu acho que esse olhar aproximado no objeto livro permite que a gente também desmembre algumas falas, principalmente num material que tem ali a força do poder público, interesse privado e muitas forças tangenciais ali. Bom, para encerrar, assim, e falar talvez do que eu falei menos até agora, que são das fotografias, né, um álbum, a fotografia ela é um recurso muito importante, já era um recurso muito importante aí para difusão e também para participação dos debates, né, a gente sabe disso. Elas também exercem um papel importante para construir uma imagem do novo, reforçar uma crença no progresso material, principalmente desse material, desse contexto. No Brasil Builds, as fotografias elas destacam muito bem o propósito da publicação e reforçar a convivência entre elementos relacionados ao antigo e ao moderno. No material sobre a Pampulha, apesar da maioria das fotografias terem sido feitas com recortes de áreas internas, mostrando mobília recém-instalada, né, como se estivesse falando também de espaços de uso coletivo, a gente tem apenas três imagens com pessoas. Isso é um recorte dessas 68 imagens. Um recorte muito pequeno, né, para falar rapidamente. Assim, são essas duas imagens internas com mobiliário, essas duas entre várias outras, e apenas três imagens com pessoas, né? A primeira, a imagem da barragem da Pampulha, que eu já compartilhei antes, essa segunda da varanda da Casa do Baile, com as pessoas jantando, e ao fundo ali o Yacht Club, também é um projeto do Niemeyer aqui, vocês conseguem ver minha setinha. E a foto da construção da Igreja da Pampulha, né? Assim, tem
uma coisa que me chama atenção, que eu também me provoca muito, que é essa ausência de sujeito nas fotografias, que sai um pouco do álbum da Pampulha. Eu percebo isso em todo o material da Pampulha que eu acessei, não sistematicamente, mas que traz sempre a ideia da expansão da cidade como uma grande façanha política, né? E muitas vezes os materiais, os arquitetos corroboram com isso, imagino também muito pelo alinhamento da arquitetura com o Estado, que perdura, né? Assim, tem uma outra questão também que o contexto autoritário em que a Pampulha ela se consolida e ela vai se desenvolvendo ali também, junto com outros processos da cidade, de Belo Horizonte, que é a verticalização. Então, acho que é basicamente isso, assim, trouxe mais apontamentos do que respostas, mas também para formalizar assim, esse passo para frente, né, que eu acho que começa agora com as atividades do grupo e tudo que a gente vem desenvolvendo. É isso aí, obrigado. Deixa eu fechar. Bom, maravilha, pessoal. Foi muito legal. Acho que mostrou as comunicações aí, mostraram a potência, né, do cruzamento dessas reflexões. Quando o Carlos falou, minha cabeça aqui já está borbulhando com a fala do Gabriel. Enfim, acho que para todo mundo, assim, tem muitas possibilidades, assim, e anima a gente, né, a continuar essas discussões. Antes da gente abrir para ver se quem queira fazer comentários e questões, a gente ainda tem 25 minutos. Eu queria fazer uma questão mais de fundo, assim, com as falas, eu fiquei pensando, além das coisas pontuais que eu tinha curiosidade de perguntar, mas enfim, que eu vou guardar, se vocês pudessem tematizar um pouco, assim, se faz sentido isso, a relação entre arquitetura e urbanismo, e entre arquitetura e cidade, né? Se é possível estender essas reflexões para o campo do urbanismo da cidade, quer dizer, o Carlos fala, eu estou vindo desse campo, então menos para o Carlos, talvez, mas sobretudo acho que para o Edu, assim, pensar um pouco sobre isso, né? Acho que a Joana pontuou já uma perspectiva de compartilhamento dessas duas disciplinas. E mesmo pensando no caso do Curras, né, Gabriel, lá o livro Nova York Delirante já tinha esse hipertexto, né, assim, o olhar para a cidade, enfim, mas eu estou falando isso, na verdade, para pensar o grupo, né, o grupo de pesquisa que a gente tem trabalhado, assim, está querendo trabalhar, é porque muitas vezes a gente tende a pensar os acervos de arquitetura, né, os documentos da arquitetura e tal, dentro das escolas de arquitetura e urbanismo. E a gente vive um momento de especialização dos campos, né? Os próprios programas de pós-graduação, eles correm em linhas paralelas em muitas escolas, né? Programa ProParque e ProPUR, né? Enfim, tem essas divisões aí. Então, eu queria ouvir um pouco de todos vocês, o que vocês pensam sobre isso, enfim. Eu, obviamente, pensando, puxando uma brasa, né, para um lado aqui, que eu estou querendo ver, né, eu junto com a Joana, assim, a gente compartilha, né, da ideia de que é possível pensar esses campos juntos e que é potente pensá-los, né, mas diante das especializações, como que vocês veem isso, né, então um pouco... E eu acho, não sei, Edu, o que você acha? A gente abre já e se a gente tiver outras manifestações, já faz tudo de uma vez, né? Pode ser mais Eu acho que pior, sim, né? até porque a gente tem 20 minutos, né? Teoricamente. Então, acho que é melhor a gente fazer uma grande rodada e aí depois a gente dá 5 minutos para cada um. Essa minha mesmo, assim, se vocês nem quiserem falar disso, é só para a gente refletir, pensar, enfim, que eu acho que os encontros vão continuar, assim, já deu vontade, né, da gente fazer esses encontros, assim, foi muito legal. Então, se alguém quiser se manifestar, por favor. Uhum. Eu vou aqui, também queria fazer 3 apontamentos, um para cada um, na verdade, não vou fazer uma questão, né, na verdade é isso também, é uma reflexão aqui para a gente colocar, Carlos, tudo bem, Carlos, mas para a gente colocar outras reflexões, né, para os próximos, a Priscila, para os próximos encontros, né, acho que isso também é muito importante, né,
Eu acho que a Joana falou coisas muito importantes, né? Porque mostra um pouco essa interface também entre universidade e população, assim. Eu acho que isso é muito importante, assim, para não pensar que, ainda que os nossos arquivos e acervos eles sejam essencialmente universitários e que a gente tenha, esse é talvez o meu entendimento, né? Que a gente tenha esse objetivo de ensino como pressuposto dentro das universidades. Eu acho que essa interface com a população, ela é fundamental, né? E, enfim, acho que é um pouco reforçando um pouco essa reflexão que a Joana também apontou, sinalizando para vários estratos, né? Da exposição, que também tem um seminário, que também tem um educativo, que também pensa outros eventos, ou seja, a exposição ela é meio um pressuposto quase, né, para uma série de outras atividades, né, que não se encerram dentro da universidade, mas que têm uma dimensão mais expansiva, assim. Do Gabriel, fiquei é muito legal esse tema, né, e eu fico pensando um pouco também o quanto o governo holandês, né, também investiu nessa arquitetura holandesa, né, com concursos, com a criação do NAI, ou seja, não é, isso também é muito importante, né, de deixar evidenciado, me parece, que não, é esse entendimento de que não é uma iniciativa de um escritório, né, de um autor. É uma iniciativa que perpassa uma série de políticas, na verdade, de política habitacional, de política cultural, de política de Estado de uma forma mais ampla. Eu acho que isso é muito importante, né? E por outro lado, também fiquei muito interessado, né, Gabriel, se você tiver informação sobre como, acho que esse lugar aí do Gianfranco Monacelli, né? Muito legal, porque de fato virou uma editora que é de projeção das grandes reflexões contemporâneas, né? Tá ali, é uma boa parte, passa por ali uma boa parte da reflexão, né? Mas fiquei pensando, porque eu não conheço a materialidade, quer dizer, eu tenho o livro, mas eu não conheço a fundo a materialidade, né? Por exemplo, o como que, por exemplo, os processos de impressão digital, eles perpassam a fatura desse livro, né? Ou seja, como que a impressão digital, como que a edição digital, que me parece um pressuposto, né, da execução desse objeto, né? Então, eu queria saber se você tem notícias, né? Porque isso, por exemplo, tem casos de como que a produtora gráfica na COSAC Naif foi importante para a organização de um sentido da Escola Paulista na produção de seus livros sobre a arquitetura essencialmente paulista, né? Mas tem ali um cuidado, né, em definição e definição, perdi a palavra aqui, mas é uma espécie de definição dos parâmetros para a impressão do livro, né? Então, a produtora gráfica foi fundamental para a definição de um desenho limpo, de um desenho cuidadoso, né? Que de alguma forma reverbera um discurso da própria arquitetura, né? E também nesse sentido, eu fiquei pensando, né, Carlos? Acho que tem um debate que pode ser muito legal, porque nos anos 40, em especial, no Brasil, era muito caro imprimir livro com imagem, muito caro. É um empreendimento de Estado, de fato, né? Então, acho que isso é fundamental, né? Ou seja, a participação da imprensa oficial é definidora, assim, no meu entender. Claro que teria que investigar um pouco o que que a imprensa oficial publicou, qual é o custo disso naquele momento e assim por diante. Ó, agora veio dar um alô aqui para gente. Mas qual o custo disso naquele momento, para entender também o valor desse objeto, né, na construção de um discurso da arquitetura e de Estado também, né? Acho que isso é legal de colocar. Mas desculpem aqui também Ó, a tomar um tempo Josiane se mais. manifestou querendo fazer uma pergunta, né? Eu não domino muito o Zoom, então eu vi, apareceu para mim a Josi falando, não sei se mais gente. Sou eu, tô aqui. Tudo bom, Ana? Muito bom ver a mesa, muito ruim ser de longe, mas tudo bem. Não quero me acostumar, só estou adaptada por enquanto. E espero que a gente não se acostume. Arquivos, edições e curadoria, né? Eu acompanhei aqui com muito interesse as questões que cada um levantou a respeito de pesquisas pontuais.
E aí eu quero chutar um pouquinho para frente. Edu, acho que tem uma provocação para você, mas pode ser para todo mundo. Vocês chamaram a mesa de nova agenda historiográfica, né? E aí eu quero perguntar sobre o novo. Não é novo pensarmos curadoria, não é novo pensarmos em edições e não é novo pensarmos em arquivos. Então, eu quero entender um pouquinho o que é o novo aí e embarcar nesse desafio. Parabéns pela mesa, muito muito instigante, muito muito bacana, muito bom vê-los. Alice falou também que quer falar. Por favor. Olá, boa tarde a todos. Eu sou Elis Sandoval, sou pesquisadora aqui da Universidade de Brasília enfim, parabenizo pela mesa, muito interessante. A minha pergunta eu venho fazendo uma pesquisa desde o mestrado, 2012, por aí, em que eu pesquiso os filmes de Brasília, né? Então, a pesquisa é sobre Brasília, mas a partir dos filmes, né, dos documentos audiovisuais, então filmes, desde filmes de arquivo, entrevistas, etc., mas tenho focado ultimamente no filme de ficção mesmo, os filmes que se passam em Brasília e como que essas subjetividades aí, enfim, que a ficção consegue trazer a respeito da cidade. E aí agora já estou no final do doutorado, mas comecei a me interessar muito sobre os arquivos audiovisuais, né, em arquitetura e urbanismo. Participei de um seminário que aconteceu em Lisboa, que foi muito rápido, mas em que tinham universidades da Alemanha, da França, enfim, apresentando de certa maneira como esses arquivos audiovisuais eles têm recebido agora recentemente uma importância maior nesses acervos, né? Porque até então eram arquivos que ficavam esquecidos e difíceis de manusear, manter, restaurar, enfim. E aí, com essa minha pesquisa, começou como um projeto de extensão, está bem no começo, eu acabei indo fuçar nesse acervo audiovisual, né, de arquitetura e urbanismo da Universidade de Brasília, e encontrei muita coisa, sem catalogação, mas assim, coisas interessantíssimas, entrevistas, né? Lelé fazendo formas para o concreto, para a construção da Universidade de Brasília, enfim, várias coisas, mas sem catalogação, em estados, né, de assim, muito perigosos, né, de deteriorização, enfim, que eu vejo que existe uma dificuldade muito grande com esse tipo de arquivo, né? Então, eu queria saber de vocês, enfim, que vocês consideram, né, esse arquivo audiovisual em arquitetura e urbanismo como um acervo, né? Como lidar com isso, enfim, quase assim, uma pergunta sobre a minha pesquisa, mas acho que a gente está aqui falando disso. E aí, assim, só mais um detalhe, eu desde 2012, né, por causa da pesquisa e para facilitar o acesso ao acervo, eu faço mostras de filmes de arquitetura. Então, em 2012, 2013, a gente fez aqui em Brasília, com filmes de Brasília e da Universidade de Brasília, mas isso acabou virando um festival que chama Cinema Urbana, que até a gente fez a curadoria desses filmes que vão acontecer aí à noite. Que é muito para que a gente consiga fazer uma difusão, né, e debate sobre a cidade, a gente consegue ver filmes de cidades da China, enfim, e a gente vê que cada vez isso cresce mais, a quantidade de filmes, de cineastas que estão se dedicando a fazer filmes sobre cidades e arquitetura. Então, é isso. Legal, Iris, muito obrigada. Você viu, né, o Fórum Doc desse ano, inclusive, tinha, né, era uma entrada das cidades também, né, lá em BH, não sei se você viu, mas enfim, esse comentário lateral. A Priscila falou também que queria falar. Eu acho que com a Priscila a gente encerra para poder passar agora a bola de novo para os apresentadores, dos textos, para eles responderem, né, que daí acho que uma resposta de 2 minutos de cada um, enfim, mas só para não ficar todo mundo sem falar. Priscila. Oi, gente. Boa tarde. Eu sou Priscila, professora da UFRJ. Também faço parte do grupo que está se organizando aqui. Foi muito instigante. Parabéns pela mesa. Acho que é muito bacana.
Eu ia colocar uma questão, talvez um pouco na. Assim, eu fiquei pensando, a Ana Castro colocou a questão dessa de como dialogar com o campo, né? Ou a partir do campo. Engraçado que a todas as falas eu fui pensando o como que, de certa forma, o que eu sinto um pouco de falta é uma conversa para pensar a partir da história da cultura. E sobretudo a partir de Chartier, por exemplo, porque algumas dessas inquietações, de certa forma, ele já coloca à medida que ele estuda a prática de leitura e os próprios livros. Então, engraçado, eu fiquei pensando que a gente está falando de arquitetura, que a gente está falando do campo, a gente está falando a partir do, como você quiser usar de hoje, como lugar de fala, mas eu fiquei pensando que boa parte das contribuições dialogam com uma história cultural, sobretudo, assim. E aí, obviamente, pensar a arquitetura como, que de fato é, como parte de uma história cultural. Enfim, era só, é uma provocação, uma coisa para a gente pensar aí junto. Bom, a gente teve mais uma pessoa que queria fazer uma contribuição. George, da Guia, se quiser falar rapidinho, fale. E aí o povo. Maravilha. Meu nome é George, sou arquiteto urbanista. Parte do meu doutorado foi análise documental, só que eu trabalho com bancos internacionais e projetos regionais de cooperação técnica, no caso, PNUD UNESCO. E eu gostaria de verificar nessa questão desse espaço da historiografia, dessa questão da produção de acervos e curadoria, como fica a questão do Big Data, né? Como espaço de reflexão sobre esse novo que está se querendo. Eu comecei a trabalhar com Big Data e confesso que, às vezes, métodos, mesmo pela minha formação como arquiteto, mas em contato com historiadores, é um espaço ainda, no que se refere em especial à questão de curadoria, ainda muito carente de um debate, de uma reflexão desse campo no Brasil. Dada a escala continental que nós temos, talvez fosse um espaço de reflexão e debate. É isso, obrigado. Obrigada. Acho que agora na ordem aí, Edu, Joana, Gabriel e Bom, Carlos podem acho que assim, falar suas as colocações. considerações finais. Fica essa discussão no ar. Não, eu acho que tem muito legal, né? Porque são provocações de fato muito muito interessantes e daria para a gente ficar aqui conversando horas, né? Sobre esses debates, né? Sobre cada um deles, aliás, né? Assim, sobre Big Data, tem desde o início do século XXI, tem arquivos, especialmente aqueles que eu indiquei, né, esses centros de reflexão sobre arquivos e museus, eles estão pensando sobre isso, né, num diálogo, né, com o design de informação, que é um campo do design mais especificamente, e também da arquivologia, que tem uma outra reflexão. Mas eu não é isso, peço desculpas, porque isso abriria, né, uma reflexão enorme que, enfim, vem ocorrendo de uma forma muito consistente, entre esses arquivos, esses museus. Acho que Priscila, sim, a gente tem um diálogo muito efetivo com, não sei, pelo menos do meu ponto de vista, né, com a história cultural. Acho que tem aí um diálogo evidente, né? Sobre vídeos, poxa, audiovisual, né? Tem alguns filmes que são fundamentais para essa mudança de perspectiva, né? Eu citaria aqui só o Powers of Ten, do casal Ernst, que é, digamos assim, uma espécie de ponto de giro, né, para o entendimento do audiovisual como um lugar, uma ferramenta de reflexão da arquitetura. Essa relação sobre arquitetura e cidade, Ana, bom, a gente já falou algumas vezes sobre isso, mas dezenas de exposições estão tratando de cidade, não de arquitetura, né? Ou seja, efetivamente a gente está falando de coisas que são muito fluidas, né, e que têm uma interface muito grande. Até é muito interessante porque essa especialização, se por um lado isso é bem evidente, mas por outro lado tem uma
digamos assim, uma especialização também em debates temáticos, né? Sobre, por exemplo, dentro de programas de arquitetura, tem linhas de pesquisa sobre curadoria, linhas de pesquisa sobre publicações, sobre cultura visual e etc., né? Ou seja, também tem esse lugar onde os arquitetos urbanistas, né, e designers se encontram, ou seja, efetivamente a gente está falando de um lugar de reflexão. E sobre a provocação da Josi, né, que eu acho muito importante, eu acho que a mudança e essa noção de novo, de alguma forma, é uma provocação, né? Ou seja, na verdade não é, a gente poderia falar como um desdobramento, né, que também carrega uma reflexão de algo que já é evidente, pelo menos desde de meados do século XIX, né, como a exposição especialmente, né, como um lugar de reflexão da arquitetura, mas estou pensando aqui essa nova agenda, digamos assim, onde essa noção da ação, né, ou seja, não é simplesmente a exposição como um lugar onde a arquitetura está apresentada como os seus resultados, né? Mas que a exposição é um lugar de produção, né? Um lugar de reflexão, um lugar onde essas formas de pensar, este é o objeto de exposição, este é o objeto de organização curatorial, e não a arquitetura como fim, né? Mas o processo da arquitetura e da cidade, e do design, que é o objeto efetivamente de reflexão. Mas eu estou falando, obviamente, muito rápido, né? Porque não quero aqui também tomar muito tempo, né? Mas a ideia é justamente essa mudança, ela ocorre justamente com a influência dessa nova epistemologia que vem, então, da antropologia, né? De reconhecer um pouco as formas e os processos de manejo dos artefatos por determinadas culturas, digamos assim. Desculpa falar tudo muito rapidamente, gostaria de ficar aqui horas com vocês, mas é isso. Obrigado. Joana? Oi. O discurso de síntese vai ser hercúleo. Eu acho que talvez, Josi, uma coisa que seja nova também, eu acho que a gente é fruto de um longo processo de revisão historiográfica. Eu, pelo menos, me vejo desse jeito, né? E me vejo, como o Antoine Prost fala, né, como parte de uma construção continuada do conhecimento da história da arquitetura e da cidade. Né? A gente talvez seja uma geração que não tem que exatamente se contrapor a quem veio antes, né, mas, na verdade, continua o trabalho. Né? E, nesse sentido, eu acho que talvez uma coisa que seja nova também é a consciência de que nós não apenas vamos usar os arquivos, mas temos o compromisso de também de pensar os arquivos na sua reformulação, manutenção e difusão. Né? Ainda mais a gente dentro da universidade pública e, no caso da nossa, na FAO, na USP, com o acervo que a gente tem. Né? Talvez os professores da FAO, desde sempre, né, eles montaram aquele arquivo e foram colaborando com doações. Né? O que parece novo, que não é, de novo, uma contraposição, mas uma novidade, é pensar política de acervo, né? Pensar a difusão desse acervo, pensar a sua extroversão, e tudo isso coloca outros desafios, né? Diferentes daqueles que a gente estava acostumado de fazer pesquisa no acervo, né? O próprio arquivo e o acervo como um objeto de pesquisa, né? Então, enfim, de novo, não é uma evolução, mas um dado novo, né? Eu acho que se coloca aí, né? Nesse sentido, eu acho, né, Priscila, estamos aqui pensando a arquitetura e a cidade como produtos culturais, e a historiografia que a gente faz e com a qual a gente se engaja está dentro mesmo do movimento de revisão historiográfica, do campo da história e dentro da linha da história cultural, né? Então, tudo que a gente fala aqui fala a partir daí, né? É que faz tanto tempo que às vezes a gente não fala mais sobre isso, né? Mas o Chartier é uma referência, né? E toda a discussão que ele faz sobre livros, sobre recepção e tudo isso, né? E nesse sentido, acho muito estranho esse caminho que a gente foi seguindo, né, de separação entre arquitetura, urbanismo e design, né, e de montagem desses programas assim separado. No fundo, isso mais recentemente, né, a gente está na contramão de como o próprio campo profissional está se organizando, né, que é o anti-especialista, né. Ser especialista hoje em dia está muito em questão, né. É só você ver os que estão se formando hoje em dia, né, e os percursos
profissionais acadêmicos que estão chegando. Eu acho que a gente vai precisar pensar sobre isso, né? A gente vai precisar fazer essa reflexão não só na nossa pesquisa, mas na maneira como ela está sendo estruturada, né? E aí, nesse sentido, de fato, né, tem toda a discussão do Big Data, tal, interessante, mas lá na exposição do Itaú Cultural, a gente usou muita tabela de Excel, entendeu? Muita unha, né? Muito caderno, anotação, Big Data ali chegou assim, um tanto e não chegou no outro, né? É interessante, como, na verdade, como sempre, né? São muitos tempos que vão correndo juntos, assim, né? E aí, só para não perder a chance de fazer aqui uma ponta de diálogo, né, Carlos, eu acho muito interessante, né, esse discurso desses arquitetos modernos, né, que não, quando se contrapõem ao neocolonial e ao marajoara, é uma contraposição em relação à linguagem, mas também é uma contraposição em relação ao que eles chamam de compromisso. O compromisso é um compromisso com o mercado, com a política, e os modernos não têm compromisso. O que eles fazem é uma produção cultural só, né? Então, é muito interessante que no livro, né, nessa citação que você mostrou, isso aparece. E, na verdade, tudo aquilo está sendo montado, né, com o interesse de conquista de mercado, de campo de atuação, né? E essas coisas estão totalmente articuladas, né? Acho legal. E aí, para o que o Gabriel falou, né, eu fiquei pensando muito na experiência lá da ocupação, já estou falando muito, mas é a última coisa. Só porque... uma coisa que é muito legal que você falou, né, Gabriel, dessa articulação entre, né, o arquiteto, a editora e o projeto gráfico, né, e a potência criativa, né, dessas relações. E na ocupação, no Rio Leve, o que a gente sentiu foi muito isso. Né? Então, o resultado da ocupação já não é um conhecimento específico. Os documentos todos foram escolhidos por muitos agentes e com muita negociação, né? Coisas que a gente falou, não dá para não ter esse desenho, não dá para entender nada desse desenho. Não, mas ele é importante, enfim. Então, e aí, nesse processo, acho que uma das coisas que é interessante é o esforço de tradução de campos, né? Epistemológicos. E na tradução, você sintetiza, né? Você põe o que é essencial, né, para o seu campo, para apresentá-lo para o outro. Né? Eu acho que isso é uma coisa muito, muito potente. Né? E aí, né, Edu, pensando e ouvindo você de novo falar, né, eu acho que o que você está querendo trazer, né, é uma coisa que não se restringe ao campo da historiografia, mas você está também falando sobre o campo profissional do arquiteto. Né? E nesse sentido, essa geração do Rencurras, né, e todos eles são muito bons para a gente aprender com eles, né? Porque eles ficaram 10 anos, né, estudando e tal, e depois eles começaram a fazer projeto. E aí eles fizeram coisas incríveis, todo mundo acha que eles tiraram da cartola, na verdade, eles ficaram 10 anos lendo, gramando muito para pensar, né? Então, enfim, acho que você também tem um pouco esse campo aí de atuação. Ai, desculpa, falei muito. Gabriel? Eu vou pegar um pouquinho o que a Joana falou, que eu acho interessante pensar do questão da ocupação no Leve e dos cruzamentos que houve, porque a gente está falando, quando você falou que, não, o que se produz lá não é um conhecimento especializado. Porque a gente está vendo, para bem e mal, para mal em certa medida, mas principalmente para bem, é um processo mais amplo, de erosão de uma certa autoridade do especialista. Né? Não vai, você não tem aquele cara que é o autorizado a dizer se tal coisa é boa ou não. Né? Esse mundo de entrecruzados é um mundo que acaba com a ideia de um cara que, por sua autoridade, vai poder bater o martelo e dizer isto é bom, isso aqui não é bom, isso aqui é o válido, isso aqui não é o válido. Né? O que tem, obviamente, suas qualidades, mas também tem os seus efeitos colaterais, que é o fato de você ter uma cultura que não sabe lidar direito com isso ainda. Né? Na esfera da decisão política, na esfera do poder, vamos dizer assim. Isso depende de uma boa vontade, de uma competência compartilhada, de uma boa vontade compartilhada. Né? E a gente está vendo, nesse momento, no país, um recrudescimento geral e total desse tipo de experiência que vem sendo ensaiada desde lá de longe. Né? A geração do Cur já ensaiava esse tipo de coisa. Né? O Rencurras é um cara que ensaiava isso, Malomar, ele é o cara que... Ele é quase que um curador das ideias, né? Não um grande inventor, ele é um curador de ideias que os funcionários deles vão lançando para ele. Os colaboradores lançam ideias e ele faz a curadoria da coisa. Né?
mas ando pensando em termos de uma crise disciplinar maior, né? Para não é interessante eu falar com uma coisa do trabalho do Carlos, dessa questão das publicações feitas pelo governo, a partir da arquitetura. Tem uma sobre Brasília que eu nunca mais achei, que é interessantíssima, porque você vê que Brasília, você vê, assim, é uma que antecede o plano de Brasília, antecede o concurso, e você vê que já tem um palácio do Niemeyer lá. O que mostra que o Niemeyer já estava projetando os palácios antes do concurso de Pampulha. Ou seja, o Juscelino Kubitschek já tinha acertado com o Niemeyer que ele ia fazer os prédios e quais iam ser, mais ou menos. Já tinha algumas coisas pré-projetadas. Né? É uma raridade. Eu vi isso numa aula que eu fiz um doutorado. Nunca mais encontrei esse livro. Tenho que perguntar qual é a procedência dele. Mas é muito interessante o poder retórico das fotografias e do tipo de discurso desses livros. Né? Acho que é um... Mais recentemente, eu tenho um exemplo aqui do Rio de Janeiro, que é um livro sobre o Januvel, que eu fui olhar, um amigo meu me deu um livro sobre o Januvel, fui lá, um livro sobre o Januvel produzido pela Prefeitura do Rio de Janeiro. Por que a Prefeitura do Rio de Janeiro vai produzir uma monografiazinha sobre o Januvel? Isso aí é da época em que estava vindo a questão de trazer o Guggenheim para o Rio de Janeiro. Não sei se vocês lembram disso? Então, você teve até investimento da Prefeitura em fazer uma monografiazinha para fazer propaganda do Januvel. Né? Daí a gente vê o Estado neoliberal é o Estado mínimo muito relativo. Né? Na verdade, o neoliberalismo basicamente é uma política de Estado. É uma política de Estado em si, do Estado como investidor, como produtor de investimento monetário. Né? Essa que é a grande ideia do neoliberal. E pegando o último gancho, só para comentar o que o Eduardo tinha comentado, sobre a questão da produção, Eduardo, eu não, é um gap que eu não consegui pegar. Eu sei da produção, vamos dizer assim, do que o desktop publishing ajudou o livro, no sentido de já, o Bruce Mall, naquela época, final, comecinho dos anos 90, já trabalha com edição digitalizada, mas eu não sei se o processo de impressão já era digitalizado ou se era o offsetão ainda. Eu tendo a achar que era o offset, mas não tenho informações nesse sentido. Tá? Sobre a questão do apoio, isso é importante, isso ia falar, mas eu cortei porque passou o tempo. Quando eu boto a edição do Gianfranco Monacelli do lado e do outro, porque teve um lançamento duplo, o Small Medium Large Extraordinary foi lançado nos Estados Unidos e América pela Monacelli Press e na Europa pela 010, se é que é assim que se fala, né? A 010 foi então uma coisa junta, e a 010 obviamente conseguiu captar ajuda do governo do Estado holandês para poder produzir. Né? Porque na Holanda você tem todas as coisas que têm apoio do Estado. Né? Assim como o próprio escritório, o próprio OMA, durante essa produção, ele não faliu por intervenção do NAI. O OMA quase abriu falência e o NAI salvou financeiramente o OMA durante o processo de produção do livro. Né? Então, de novo, está lá o Estado ajudando essa coisa a acontecer, sem dúvida. Foi bom você ter colocado, porque é uma coisa que eu pretendia falar mesmo. Tá? Para não estender muito, vou passar a palavra aqui. Passamos aqui para o Carlos, que acho que encerra aqui os nossos trabalhos, ou por hoje, por agora, mas não os trabalhos, né? Enfim, na verdade, Eu acho que eu vou acolher os comentários, né? Esse ponto que o Edu colocou sobre o preço da impressão do livro é uma coisa que me interessa muito, pensando no fluxo das publicações do século XIX, do trânsito internacional, do mercado editorial na França, do quanto aquilo foi importante para tradução, difusão, impressão de livros, né? Essas questões que o Gabriel trouxe dessas mensagens na garrafa que são determinados livros publicados com apoio do Estado, né? Que a gente tem que ler criticamente. Eu acho que são questões que rendem muitas outras boas conversas, e eu não vou comentar os comentários aqui, mas agradeço a todos pelas contribuições. Bom, acho que obrigado por todas as respostas, né, Joana, Carlos, Gabriel. Infelizmente, parece que a gente tem que encerrar. Mas a Nilce, legal. E a Júnia, muito bom. Ah, Júnia.
Mas acho que é isso, né? Acho que é reforçar um pouco essa ideia de rede que vem se formando, ou que a gente pretende, né? É criar essa estrutura, e como forma também de amplificar, né, a reflexão, trazer outras perspectivas, refutar, reconstruir, mas para pensar justamente como a gente pode pensar o lugar, né, da produção historiográfica contemporânea no Brasil, enfim, efetivamente pensando, ampliando isso para América Latina, que seja, e outras interfaces com outros países. Então, a ideia é que a gente consiga, de fato, amplificar isso. Então, obrigado a todos. Obrigada, pessoal. Foi uma mesa de muito aprendizado aqui para mim. Muito obrigada. Ah, obrigada, também adorei. Também não vou me acostumar, não, Josi. Eu estou totalmente decidida. Ah, não! Ninguém! Ninguém abre mão de uma ida à Brasília e a Salvador. E depois dá um pulo no parque de piscinas águas naturais, é isso? Ah! Nada total! O que que é isso? Exato. Ô, Ana, você lembra que a gente. Natália, muito obrigada. Ah, desculpa. Você lembra que a gente estava planejando ficar lá no hotel do Niemeyer, né? Pois é, né, gente? Só que não. Tá, Natália, muito pessoal. obrigada. Pessoal, Legal, pessoal. obrigada Muito obrigado. Fico muito feliz. Obrigada, Natália. Obrigada pela Tchau, tchau. A gente se vê na próxima janela. Foi ótimo. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau, pessoal. Parabéns pela fala.